Bom, gente, quero compartilhar com vocês aqui um pequeno projeto meu que eu mandei fazer, né? Do som da Sony, o SH2000. Tá? Mandei fazer essa mesa, né? Pra colocar a cabecinha dele aí. Esses LED eu comprei, eu mesmo coloquei. Tá vendo? Como essas caixas pesadas, né? Eu pensei em tudo, né? Você pode movimentá-las, ó. Posso puxar pra lá, pra cá. Tá vendo? Pra você não... Olha aí. Elas correm, ó. Pra você não ter o desconforto de ficar fazendo força brutalmente. Tá bem legal, achei bem legal o meu projeto. Bem legal mesmo. Bastante. Vou mostrar aqui atrás pra vocês aqui. É uma fiação mais doida do mundo, mas eu entendo aqui. E também desorganizada aqui a fiação. Depois eu vou organizar ela. Mas eu achei bem interessante o projeto. E com as rodinhas, tanto aqui na cabeça como na caixa também. Você pode movimentá-las sem problema dentro da sua casa. Ou levar. Tudo aqui sai, é desmontado. Tá vendo? São as bases colocadas. Tá vendo? Tudo sai. Achei bem interessante no meu projeto. Bem legal. Bom, isso é isso mesmo. Valeu, gente. Obrigado. Dá uma curtida aí, deixa o like aí, beleza? Se vocês gostaram, tá ok? Tá, obrigado. Belém do Pará agradece.